bandeira que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, senão vai pintar o rosto. Salve a pirambeira que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, senão vai pintar o rosto. Rapaziada, vocês não marquem bobeira. Tô sabendo que a sua arte, eles não são de brincadeira. Quem cai e levante, sai plantando bananeira. Na plafalha que a sua arte vem descendo a madeira. Salve a pirambeira que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, senão vai pintar o rosto. Vai malandro. Salve a pirambeira que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, senão vai pintar o rosto. É pinote mesmo, olha a nossa brasa. Sobe a pirambeira, que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, malandro, senão vai pintar o rolo, malandro. Sobe a pirambeira, que a sua arte chegou. Cai na folha, larga as trouxas, senão vai pintar o rolo. Rapaziada, vocês não, marquem bobeira. Tô sabendo que a sua arte, eles não são de brincadeira. Quando a cidade precisa de ajuda, chama a polícia. Quando a polícia precisa de ajuda, chama a SWAT. Sua filha, comandante. Ah, deixa eu ver. Que linda. Você está presa. Troquei o passe e dei de cara com canhão.
Ai, seu capitão, não sou de ferro, capitão. Essa tenente amoleceu meu coração. Confesso, capitão, perdi meu rumo, capitão. Troquei o passo e dei de cara com canhão. Ai, seu capitão, não sou de ferro, capitão. Essa tenente amoleceu meu coração. Confesso, capitão, perdi meu rumo, capitão. Troquei o passe e dei de cara com o canhão. Meus valentes e adoráveis, homens trapalhaços da corporação. Só não são heróis de fato, por fugir no ato pela salvação. Por isso, vamos ao lugar, vamos recrutas a mais uma missão. E vamos ser consagrados, condecorados, mesmo que na prisão. Luigi. Fabrizio. Ho trovato la signora nell'aeroporto di Roma che mi ha parlato di tutte le informazioni della costruzione della bomba. Allora sono andato fino a Firenze, ma che non mi capisci. Ah? Ma ascolta qui, cara. Sarà che non dà per voi parlare in portoghese, no, eh? Io spero che voi tenga intelligenza sufficiente per esecutare questo piano. Deficiente mentale. Está de cabeça para baixo. Ah. Entendeu? Não entendi muito bem, não, mas pode deixar que a gente vai executar o plano. Bravos. O 007. Eu não falei que 007 é o James Bond?
Liga pra SWAT e pergunte se ele põe o homem à disposição da gente. Ah, se ele põe, tá legal. Espera, já vai. Já respondeu. O que, que ele disse? Diz que põe. Se deram mal. Chamando Delfim Duro. Responde, Delfim Duro. Câmbio. Delfim Duro na escuta. Pode falar, Tubarão Mole. Câmbio. Estamos a caminho. Operação perfeita. Câmbio. Corre tudo maravilhosamente bem. Não tá vendo que é SWAT? Rápido! E bloqueia o carro vermelho que vem atrás! Vagabundos!
idiota! O chão! O chão! Eu tô botando chão! Calma! Calma! Faça, Roberta! A Reversa caiu no peito de Dedé, faz uma, duas, três embaixadas, entra o lançamento para Zacarias, que já está pedindo, recebeu bem a pelota, ele controla bem, vai fazer o lançamento estupendo para Mussum, matou no peito, controla, detona, um passão longo, vai para uma atenção, é gol! Não teríamos falhado se ele tivesse seguido a risco o nosso plano. Da próxima vez, não quero desculpas. Entendeu? Sim, senhor. Assim espero. O governo para o qual trabalhamos não fabricará sua bomba atômica com desculpas e fracassos. Ou vocês cumprem a sua obrigação de mercenários, ou eliminarei a todos, um por um. O componente nuclear tem que ser embarcado dentro de 8 dias. Pelo que vocês falam, esses 3 homens valem por toda a SWAT. Eu adoraria conhecê-los. Desta vez eu vou tirar aqueles caras da SWAT de circulação. Com essa engenhoca eu acabo com a sabedoria deles. Dedé, que ir baixo, instrução primária, academia militar, engano, academia de judô. Mussum, que ir baixíssimo, grau de instrução, tocador de recurreco, academia militar, engano. Academia de Sama no Mé, unidos do copo. Zacarias, que ir zero, grau de instrução, reprovado 3 anos no ABC, academia militar, engano, academia de dança. Nelson, preciso disso imediatamente. Tenente Irene? Sim. Traga as listagens agora. Ok. Eu sabia. Telefonista, ligue-me com a Tenente Vera imediatamente. O Ramal está ocupado. Preciso dela e do comandante imediatamente aqui na sala de computadores. Vou providenciar. Ok. Amor, entende, né? Não, hoje não dá. Não. Amanhã? Também não. Amanhã não? Ah, mas por que não? O que está acontecendo, né? A SWAT inteira está de prontidão. É que já começou a ação Apolo Alfa. A missão nuclear. Ah. Sei. Amorzinho, isso não é missão pra mulher. Olha, apesar do nosso amor ser mais forte que a bomba atômica, teu trabalho vai acabar destruindo tudo entre nós. Ai, que exagero, meu lobinho. Tá bom, tchau. Amanhã te ligo, bobinha. Rápido! Comandante, o senhor nos homenageou, a Tenente Vera se comportou como um verdadeiro anjo de guarda. Com esses 3 imbecis, e veja o que diz o computador sobre os seus grandes heróis. Não é possível, capitão. Deve ter sido um erro do computador. É, disso eu não duvido. Eles são capazes de enlouquecer até essas máquinas. Também pode ter sido um erro do programador de dados, perfeitamente. Bom, de fato, alguém errou ao selecionar para SWAT esses 3 homens. Tenente Vera, mande-os vir imediatamente ao meu gabinete. E apure quem foi o responsável por isso. Ou não temos pessoas responsáveis na SWAT? Não.
Não tem registro, não tem registro, não tem registro. Soldado MS, 1º Batalhão Combate Tático Especial da SWAT, 217 BUM. Item 218, BUM. Item 219, BUM BUMS. Ai! Lamento comunicar que o nosso computador teve um infarto eletrônico cerebral justamente no momento em que processava a admissão dos três numa das divisões de nossa corporação. Fato profundamente lamentável. Agora quero agradecer a vocês também, aproveitando a oportunidade, do fundo do coração, pelo ato de bravura que vocês tiveram ao salvar a vida da minha filha. Mas é dever fundamental do soldado... Essa foi a destruidora explosão atômica de Hiroshima, no dia 6 de agosto de 1945, talvez a pior tragédia da humanidade. Entretanto, se o componente atômico Apolo Alfa, que está sob nossa guarda, não for utilizado com fins pacíficos, ele pode se transformar num grande perigo para a humanidade, pois a sua capacidade destruidora é 10 mil vezes maior que a bomba atômica de Hiroshima. Em vista disso, é necessário que tomemos o maior cuidado para que o componente atômico Apolo Alfa não caia nas mãos dos nossos inimigos. Inimigos? Que inimigos, comandante? O grupo conhecido como BRM. Nossa missão é fazer com que o componente atômico chegue com segurança ao seu destino, que é a usina nuclear. Para isso, eu convoquei elementos de elite da nossa tropa. Posso saber o nome dos homens escolhidos, comandante? Perfeitamente. Nesse momento, eles estão no pátio, se exercitando para cumprirem essa missão. Me informa! Um soldado camuflado vale por dois. Vocês sabem o que é camuflagem? Não sabem o que é camuflagem? O senhor sabe? Sei. Ué, então por que que pergunta? É... Sentido! Camuflagem é o tipo de disfarce que o soldado usa no campo de batalha, idiota! Chamou, chefe? Cala a boca! Sim. Por exemplo, eu sou homem, mas na hora do aperto eu me visto de mulher. O que é isto? Falta de vergonha! Sentido! Eu sou homem, mas na hora do aperto eu me visto de mulher. O que é isso? Ah, isso eu não sei. Mas que o senhor leva jeito, aí o senhor leva. Aqui, seus imbecis! Informa! O senhor conhece granada de mão? Não, eu conheço de boca. É assim, ó. Granada aterra ensanguentada, entarde de fogo. Sentido! Eu disse, granada de mão, seu idiota! Que delícia! O senhor sabe lançar uma granada? Perfeitamente! Então finja que vai lançar esta granada. É só puxar o pino e lançar no inimigo. É só puxar o pino e lançar pro inimigo. Não! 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 Estou acabando de despachar. Vai chegar aí logo, logo. Com licença, meu comandante.
Esta é mais uma demonstração da incapacidade daqueles três patetas. Mas como aconteceu isso, capitão? Dinamitaram um rancho. O senhor hoje não tem sopa. É horrível, comandante. Isso demonstra o visível perigo e a responsabilidade que cairá sobre os seus ombros caso o senhor entregue a eles o destino da caixa nuclear. Pensei que esteja certo, comandante. PQR para Macaco Magro. Câmbio. Na escuta, PQR. Prossiga. Zulu partindo agora a casa, mamãe levando criança. Exatamente às 2h15, mamadeira estará quente. Câmbio. Família unida aguarda a criança com festa. O que fazer depois com o carrinho do bebê? Nada, Macaco Magro. Fecha o cerco, segura a caixa que carrinho voará pro inferno. Checou, cabeção? Às 2h o carro passa por aqui. Vai explodir? Às 2h15. Dessa vez a SWAT vai pro inferno. Pesada! Todo mundo pronto! Vamos lá, metraca! As armas! Os homens vão chegar! Vamos parar eles aqui! Ei, tu! Meia volta! Vamos ver! Liga o carro e sai devagarinho. Onde é que você vai? Você não mandou ligar o carro e sair devagarinho? Idiota! Vamos! O que você está fazendo aí? Sou eu que dirijo. Me dá o volante. Capitão, caberá ao senhor o comando do grupo especial que levará a caixa nuclear verdadeira. Com muita honra, meu comandante. Tudo farei para que o componente Apollo Alpha chegue com toda a segurança à usina nuclear. Muito bem. Tenente Vera, caberá à senhora o controle da missão nuclear através desse receptor que emitirá um bip em caso de perigo e que a levará exatamente ao local da bomba. Mas, comandante, quem vai salvar os três na missão paralela em caso de perigo? Prefiro não responder. Que foi dessa vez? Eu quero fazer xixi. Eu também quero. E eu também. Eu queria tanto entrar para a polícia feminina. Ué, você não é mulher? Por isso mesmo, sua besta. Oh. Ih,
O carro está saindo sozinho. Hã? E agora? Vamos cortar caminho por aqui, vamos! Estou vendo. Corre! Solta a folha de São quase 3 horas e até agora nada. Já era tempo de terem resolvido tudo. Você não acha que a SWAT pode ter armado um circo e transformado seus homens em palhaços? Impossível. Desta vez não, minha filha. A espionagem internacional é invisível. A caixa nuclear tem que chegar ao seu destino. Atenção, pelotão! Preparar para o embarque? Então, minha bela espiã. Intuição feminina só falha quando quer. Bebe leite, né, Juca? Para um chefe de escoteiros, é alimentação perfeita. Você não muda nunca. Mas sempre alerta.
está preocupada. Muito. Por quê? Confidencial. A missão nuclear é mais importante do que eu, né? É. Eu sou um chefe de escoteiros. Ai, eu tô cheia das tuas manias. Ah, eu também tô cheio de ouvir os meus lobinhos gritando: olha, lá vai o noivo da tenente da SWAT. Ai. Quer saber de uma coisa? Eu vou encher a cara. E eu também vou. Moça, um uísque duplo. E pra mim, um leitinho triplo. Me desculpe. Eu sempre começo, né? Eu é que peço desculpas. Não, mas eu sou muito desastrada. Eu é que sou. Desculpe. Nada. Com licença. Vambora, vamos. Onde você pensa que vai, hein? Eu não, nós vamos. Não, senhora, escuta. Você não vai. Não brinca com isso, Juca. Agora você vai me ouvir quietinha aqui o que eu tenho pra te dizer. Quieto. Olha. Não, olha não. Deixa eu falar, Juca. A gente sempre... Tudo. A gente nunca consegue conversar direito, Juca. Sempre dá problema, isso não há razão pra isso. A gente tá isso. Conversando agora. Tá? É. Então você vai ouvir uma coisinha linda pra você. Vai. Eu tô de saco cheio disso tudo. Vem cá! Nuclear? Parece mentira. Nossa, que usinão. Isso é fábrica de quem? Fábrica de quê? Fábrica de energia nuclear. Na minha terra tem uma fábrica que nem esta. De energia nuclear? Não, Nuclemé. Fábrica de birites, pings.
linda. Oh. Oh. Oh, Juliet. Juliet. It's you. Romeo. Romeo. Oh. I don't smoke. I don't drink. I don't. Oh. You. You and you. Vem cá. Country is a throne. I come here to party at Caesar, not to praise him. Oh, that's the story. Oh, oh, oh. Two. Okay. Olha, cumprimos a missão. Isto, meu comandante. Tenente Vera, a sua descrição bate com a ficha do computador. Veja bem. Barba Rubra é apelido usado terrorista internacional Ivodron Strabud, terrorista de alta periculosidade. Age de preferência com Neni. Nós já temos a ficha dela? Já está a caminho. Os terroristas estão encurralados nesta área residencial. A missão é sua, Tenente Vera. Vai precisar de um homem, Tenente. Você. Ah, eu sabia. Você fique fora disso. Comandante, eu quero Dedé Mussum Zacarias comigo. Aqueles fracassados, comandante? Entrada falsa ou não, eles chegaram à usina nuclear. E os seus homens chegaram? Dá licença, comandante. A ficha que o senhor pediu. Nelly, nome falso da terrorista Birtlin Brahms, conhecida como a terrorista das mil faces. Disfarce favorito, babá. As saídas da cidade estão bloqueadas. Confie em mim, chefe. O bebê chegará à creche. Atravesse o bosque e vá até a ponte do rio. Lá você vai encontrar um pescador. É um dos nossos. Ok. E se acontecer alguma coisa, volte pela escadaria. Estarei por lá. Pegue a criança. Lição de amor que a dura vida nos dá.
dedicação, carinho pra ensinar. Se o medo aperta, eu grito, vem me salvar. Eu cresceremos pra você, seu neném, já nem se lembra que foi criança outra vez. Babá, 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 babá. Desculpe, colega. É, casado, solteira, viúva ou tá de folga? Ah, não me amola. Comandante, Tenente Vera, comandante. Encontrei Nelly, a babá espiã. Ela está com a caixa nuclear. E ela está no edifício abandonado da rua Atlante, comandante. E agora, a sua tenente está em meu poder. Mande um helicóptero em meia hora e mantenha SWAT longe de mim ou acabo com ela. Alô, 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 tenente, alô, alô. Espera aí. Capitão, tem certeza que estes são os homens da SWAT? É, infelizmente são meus homens, doutor delegado. É, então pode levar que são seus, né? Não dá, professor. Um mofinho neles mais uns 3 dias. Capitão, não, capitão. Mais uns três, estou lhe pedindo, mais uns 3 dias, doutor. Não, delegado. Capitão, eles são seus. Mas não estou lhe pedindo, doutor delegado. Não leva a mão, não, capitão, mas leva essas coisas daqui. O capitão quer que a gente fique, o delegado quer que a gente vai. O que que o senhor acha disso? O que eu acho? O delegacia de vice. Que é? Isso, aí está bom. Agora liga sua ponta lá no detonador. Rápido, rápido. E você, leve a sua carga para a casa de máquinas. Ah!
dar ordem para a SWAT invadir o edifício, comandante. Ainda não, capitão. Temos que dar tempo à missão Aranha. De uma moto. Na moto? É. E se ela fizer fuinho? Não vai fazer fuinho. Nós temos que pegar o grupo do BRM. BRM? Claro, Barba Rubra da Morte. Ele tá lá. Tá lá? Tá. Então eu vou pra lá. Não vai pra lá, não. Você vai por aqui. Vamos lá. O que é? Opa! Vamos lá. Comandante, não tente invadir o prédio ou explodiremos tudo junto com a caixa nuclear. Mande um helicóptero ou esta cidade vai se transformar num monte de cinza! É capaz desse maluco cumprir essa ameaça. Barba Rubra! Como posso ter certeza que a Tenente Vera está viva? Eles minaram o prédio, comandante! Levem-no! E então, comandante? Agora acredita? Se vocês chegarem no terraço, comande a invasão. Entra! Para no próximo ponto que eu quero descer. Não olha para baixo, Zaca! Faz que nem eu, Zaca. Não olha nem para baixo, nem para cima. Você tá olhando para onde? Para dentro. Ó, para dentro. Comandante, não tente nenhum truque! Tá com medo, moço? Mendes, eu tô apavorado. Bem que mamãe falava, Zacarias, um dia você vai ser um homem equilibrado. Sabe o que você está aparecendo lá em cima? O urubu é a mãe! Ai, meu Deus! Ih, já nascávamos, o helicóptero está descendo. Olha lá. Olha o outro!
helicóptero! Para trás! O helicóptero! É pro helicóptero para trás! É para trás! É para trás! Explodiu que não vi. Lamentavelmente, o dever de ofício nos leva, em determinadas circunstâncias, a tomar atitudes contrárias aos nossos desejos. Mas a disciplina deve ser preservada acima de tudo. Capitão Fred, leia o boletim interno. Pelas falhas imperdoáveis nas missões para as quais foram convocados, pondo em risco a vida de nossos homens. Pelos prejuízos incalculáveis que causaram à nossa briosa corporação. Pela incompetência que demonstraram em todos os momentos na ação contra os mercenários. E por acima de tudo, tentarem levar a SWAT à desmoralização, declaramos expulsos do nosso convívio. Os soldados Antônio Carlos Bernardes Gomes, vulgarmente conhecido como Mussum, Mauro Fácio Gonçalves como Zacarias e, finalmente, Manfredo Santana como Dedé. E que pese sobre seus ombros para sempre o repúdio dos nossos verdadeiros heróis. Um edifício implode. Vera desaparece. E a SWAT, o que faz? A SWAT não tem que dar satisfações a escoteiros. Chefe de escoteiros. A tenente Vera está em missão secreta. Onde? Confidencial. Eu quero minha noiva de volta ou meus escoteiros declaram guerra à SWAT. Fique tranquilo, rapaz. Vera será encontrada. Eu sabia. É a missão nuclear, não é? Tenha calma, rapaz. Com quem estava minha noiva nesta missão? Com três idiotas que já foram expulsos.
São vocês! Não estamos, não! Não estamos, não! Não, não! Vocês não eram da SWAT? Ah, sim, ah, é! Somos nós mesmo! O desaparecimento de Vera é assunto confidencial para a SWAT. Mas é minha noiva e eu tenho que descobrir o seu paradeiro. O senhor pode contar com a gente? Com a gente também! Para começar, nós precisamos de uma pista. Vocês devem se lembrar de alguma coisa. Eu só me lembro que comi pó e tô cuspindo tijolos. E eu só trouxe de recordação do terremoto um radinho que eu deixei com o Guaxinim. Guaxininho! E onde é que tá esse diabo desse menino? Guaxininho! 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 Quê? Você quer fazer o favor de falar com essa perereca? Aonde é que está o radinho? Esse radinho daqui não presta. O bip. Esse é o bip da Vera. Onde é que foi esse diabo desse diabinho? Guaxininho! Guaxininho! Ué, aqui não tem escoteiro? Caberá a nós, escoteiros, a missão de salvar alguém que corre perigo de vida. Quem? A noiva dele, a Tenente Veres. Falei besteira, Zé? Será a nossa boa ação de hoje e a nossa chance de provar a importância dos escoteiros em qualquer situação. Alerta! Tropa, fora de forma! Marcha! Sempre alerta! Ih, o Bip ficou nervoso. Ó. Incrível. Eles estão mais perto do que esperavam. É? Atravessem o rio e sigam pela outra margem. Nós vamos pela floresta abrindo o leque. Daqui a 6 quilômetros, nos encontraremos nas ruínas do Platô da Morte. Boa sorte. Sempre alerta! Você é bonita, sabia? Vamos trabalhar juntos por uma causa justa. O domínio do mundo, onde todos serão iguais. Todos? Não. A maioria. E você? Eu. Nós. Estaremos juntos dominando o mundo. Dominando um povo escravizado. Mas você estará ao meu lado no poder. Isto é que importa. Nunca. Você é um louco. E você é linda. O que é que você quer, Nelly? Foi confirmada a chegada do barco ao anoitecer. Atenção! Atenção todos! Partiremos com a caixa nuclear ao amanhecer. Corre tudo maravilhosamente bem.
deve ter engolido bastante água. Agora só falta respiração boca a boca. Epa! Será que vocês escovaram os dentes hoje? Não adianta mais procurar o Zaca. Pode deixar, ele deve ter curado em algum lugar. Sabe de uma coisa? Você vai por aí, que eu vou por aqui. Você teve uma grande ideia. É claro, se você vai por ali, eu por aqui, aí é... Para de brincadeira, para com isso. Já falei... Ô, cara, vai parar com isso? Assina. Tem plátano perdido, hein? Será que o metrô não passa por aqui, meu Deus? Metrô, rapaz, tu vem com uma brincadeira numa hora dessa? Mas eu tô aqui preocupado, rapaz. Olha aí. Olha aí o quê? Aí, aí. O que é, rapaz? Tá maluco? Ah. Aí é brincadeira, né? Que brincadeira, rapaz? Aí atrás! Atrás do quê? No Forebs! No Forebs. A macaca é mansa. Pode sentar que ela é mansa. Ai, não, já sei. Eu acho que ela está querendo que a gente vá atrás dela. Eu acho que essa chita está mexendo com cara de Tarzan, desgraçado. Chita é gorila. Vamos lá, vamos lá. Vamos atrás dela. Acho que essa macaca está mal intencionada comigo. Olha, eles estão mandando alguma mensagem. Olha lá. Vamos. Não é possível. Eu tô vendo uma coisa. Banana. Bandido. Barba. Tô vendo nada. Não tô vendo nada. Eu vi uma miragem. Uma capama de tomo, que é de uma macaca de moto. Essa não, você também? Alô, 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 Juca falando. Escoteiros para SWAT, estão me ouvindo? Câmbio. Teve uma palavra. Alô, localizamos o acampamento dos bandidos. Eles estão nas ruínas do Platô da Morte. Câmbio.
Será que a SWAT ouviu? Ah, vamos. Seja o que Deus quiser. Cacildes? Uma morte com uma certa poesia, não resta dúvida. E então? Quem é o primeiro? Você. A mocinha pensa que eu vou me apaixonar pelos seus belos olhos. O que é que estão esperando? Corre tudo maravilhosamente bem. Pra que está fazendo isso com a gente? Quem não está comigo, está contra mim. A SWAT já me atrapalhou demais. Você já está se vingando da SWAT comigo. Solta eles que são inocentes. Se você for boazinha, eu posso até te ajudar. Cacilda, ela não tinha outro lugar para cuspir, rapaz. Dessa vez nós estamos fritos. Estúpida! Acha que eu sou idiota para deixar testemunhas? Água! Até que enfim eu vou usar minha fita do Vietnã. Thank you.
dá pra morrer. Garra de águia. Olho de serpente. Corre tudo maravilhosamente bem. Chegou bem na hora, capitão. Graças aos escoteiros e a esses adoráveis malandros. Mas agora, onde é que está a caixa? A caixa? Sim, a caixa. Que caixa? A caixa! A caixa? A caixa! Ah, não, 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 caixa, eu não sei. A caixa. Hã? A caixa. Tá vendo, Marombra? A culpa foi sua. É, tá tudo correndo maravilhosamente, muito bem. Aí, cadê? Tira a gente daqui. Ah, a culpa é dele, sim. É, que parece que meu próximo plano não vai falhar de jeito nenhum. Senhores, felizmente chegamos ao final desse terrível pesadelo. Mas não podemos deixar de render as mais justas homenagens aos escoteiros e principalmente a esses três homens que arriscaram suas próprias vidas para nos salvar e foram por nós tão injustiçados. Eles merecem um lugar de destaque nas fileiras da SWAT. Não como simples recrutas, mas como autênticos e eternos heróis da nossa corporação. As comendas dos nossos trabalhaços. Dedé. Zacarias. E finalmente, Lúcio. Corre tudo maravilhosamente bem. Ai,
Ipiranga, amarelinha, teu bobo, polícia e ladrão. Que chicotinho queimado dá muita confusão. Fica por aí, fazendo os xixi. Todo mundo deve ser mais criança, ir bem fundo e botar pé na dança. Rir pelos cantos da casa e só pensar em ser feliz. Mostrar o amor pela cara até escorrer. Chicotinho queimado dá muita confusão. Fica por aí, fazendo xixi. Todo mundo deve ser mais criança, ir bem fundo e botar pé na dança. E pelos cantos da casa e só pensar em ser feliz. Botar o amor pela cara, escorrer pelo nariz. E o seu coração igual ao balão. Chicotinho, okay. Que...